E aí, pessoal, estamos mais uma vez aqui na propriedade, no sítio Rio de Ferro, do nosso amigo Darlan e Rafa, tá ali, né? São os dois irmãos, né? Nosso amigo Adalmir. O senhor Adalmir tá aqui também. Geninho tá aqui também, fazendo parte aqui do grupo, ó, Rio de Ferro, né? E hoje nós queremos aproveitar, agradecer ao pessoal que adquiriu esses animais. Pessoal, onde vai a confiança e a credibilidade do canal Mundo Aprendiz? Tanto como é o Mundo Aprendiz, a gente costuma dizer que é uma ponte para compartilhar conhecimentos de um produtor para outro. E agora a gente fazendo uma parceria com o nosso amigo Rafa e Darlan, que está aqui, né, mostrar os animais que ele acabou de vender através dos cantos do canal, né, para o Pará. Vamos deixar que nosso amigo Darlan fale um pouquinho sobre a propriedade, sobre os animais que eles têm para vender, né? Darlan, fica à vontade. Nós vamos mostrar, Darlan, esse gado aí, mostrar bezerro, mostrar. Fica à vontade, sei que você tem propriedade para isso. Então, dessas 9 que tem aqui, 2 foi vendida para o Maranhão. Isso. Vamos ver aqui. Pronto. Um dos animais foi vendido para o Maranhão. Maranhão, né, Darlan? Isso. A outra tá lá no canto. Outra lá do canto também vai para o Maranhão. Tudo com bezerrinho ao pé foi, Darlan? Todinhas com bezerro ao pé. São 9 aí, todas com bezerro ao pé. Pronto. Essa daqui é a outra que vai para o Maranhão. Santa Luzia, no Maranhão. Sim, tá indo longe, graças a Deus. Rio, o sítio Rio de Ferro. Tá indo longe. E essas outras 7, o destino delas é o Pará. Pronto. Água Azul do Norte. Isso. E junto com essas outras 7, tem essas outras amojadas que estão aqui do outro lado. Pronto, ainda tem algumas aqui, né? Ainda tem algumas aqui que vai também, né, Darlan? Isso. Essas outras aqui vão todinhas junto com aquela 7 para o Pará. Certo, vamos para o Pará aqui. Ó. Água Azul do Norte. Vamos para Água Azul do Norte, esse gado aqui, pessoal. E que gado diferenciado. E é isso aí, pessoal. Se você interessar nesses animais, é só entrar em contato com o telefone 79999670480. A gente passa o número do telefone de Darlan. E aí, vocês vão adquirir animais de qualidade, animais de procedência. Vamos pedir aqui, pessoal, para Darlan falar como ele adquire esses animais. Darlan é aquele tipo de pessoa que ele compra o gado para criar. Então ele compra como se fosse para ele. Ele não compra rebanho para vender de todo jeito, não. É, então a gente vai pedir para Darlan falar essa questão aí, Darlan, como é que é o seu negócio. Exatamente, tocou num assunto muito interessante. A gente não compra qualquer tipo de animal. A gente compra uns animais para nosso criar, para a gente criar aqui. Aparecendo um comprador, a gente vai vendo. A gente seleciona na hora de comprar, a gente não compra qualquer tipo de animal. Se um cliente está acabando com os animais, aí, ó, eu tenho 50 para vender, eu só vendo todas, nem lá a gente vai. A gente só vai lá dar uma olhada se ele serve. Pode vir e você escolhe a que você quiser. Aí sim, nós vamos lá, escolhe os animais para poder comprar. Porque a gente só gosta de comprar animal cabeceira, porque enquanto não vende, tá dando lucro. Então você não tem aquela preocupação, não, chega que tem que vender, não. Mas fica criando. Quando aparece um comprador, a gente vai e passa para frente. O Darlan, então, é aquela questão. O que você não quer para você, você não oferece ao seu cliente. Exatamente. Tá aqui que eu não quero para mim, que é animal com defeito, um animal fraco. O que eu não quero para mim, eu não vou querer para um cliente nem para o próximo, né? Como diz a história, o que eu não quero para mim, eu não quero para o próximo. Darlan, qual é a média de preço dos seus animais hoje aqui no sítio Rio de Ferro, né? A média de preço aqui varia. A partir de 6.500. Até 9, 10 mil a gente tem animal. Esses animais, algumas foram vendidas a 6.500, uns animais numa média de 18 litros. Teve outras que foram vendidas numa média de 8 mil, já uns animais com uma lactação mais avançada. E desse jeito, dependendo da lactação, é que vai depender do preço delas. Então é isso aí, pessoal. Lembrando que esses dias, ontem mesmo, né? Hoje é que data é, Darlan? Hoje é 28, né? 28 de junho, né? Sim. 28 de junho, eu conversando ontem com um rapaz de Minas Gerais e ele me dando uma boa notícia que leite lá em Minas já está de 3,20. Então se já está de 3,20, com certeza aqui vai aumentar também. Então tá no jeito de quem quiser se preparar, vá adquirindo seus animais, vá tendo paciência,
e as coisas vão dar certo, né? Mas eu vou pedir para a Darlan falar quanto está hoje o litro. Pessoal, é uma das perguntas que o pessoal sempre pergunta nos comentários também, Darlan. É quanto hoje está a média do preço de leite aqui? Você vende leite também, né? Você vende. Isso, então, a gente vende leite quanto, também aqui. De quanto está o litro de leite, Darlan? O litro de leite aqui está custando R$2,25. Já está começando a reagir. É, vai chegar lá. Paulo, nesse momento você perguntou a hora, eu acabei pegando o celular para olhar a hora. E é bom frisar em uma coisa. Questão da confiabilidade que a gente passa para o cliente e que o cliente dá a gente, confiança. Eu acabei de pegar o celular e vi que entrou o depósito dos dois animais que está vendido para o Pará. Rapaz, depositou o dinheiro todinho sem nem receber os animais. Falei para ele que os animais vão estar saindo amanhã. Pedi para ele mandar só um sinal do valor e ele disse, não, eu vou fazer o pagamento todo. E você já trouxe gado aqui do Maranhão, não é a primeira vez, essa vai ser a terceira vez. E todas as vezes você trouxe, mostrou muita responsabilidade com o seu trabalho. Então é isso, passar confiança para o cliente e sempre estar vendendo o que é bom. Isso, e se eu não acreditasse em você, se eu não soubesse que você era gente de bem, eu também não estava aqui. Exatamente. O mundo do aprendiz não está aqui. O mundo do aprendiz só vem mostrar o que o mundo do aprendiz confia também. Viu, pessoal? Exatamente. E aí tem mais animais aí pra gente vender? Tem mais aqui, por exemplo, esse rebanho aqui tá à venda aí, Darlan, aquilo ali, tá, esse aqui. Esse aí vamos tá aproveitar e vamos mostrar esses animais, Darlan. A gente já tá aqui, depois eu vou voltar pra elas ali pra mostrar de pertinho, uma por uma, pra o proprietário já ficar alegre com o que comprou. Viu? Pessoal, não tô falando o nome do proprietário, foi porque eu não pedi autorização a ele. Então vai que o rapaz não gosta, o quê, meu patrão. Mas muito obrigado, vai um abraço pro senhor aí, que com certeza também assiste os nossos vídeos. Então muito obrigado mesmo pela confiança. Olha que nuvia diferenciada essa nuvia aqui. Isso aqui é uma nuvia, né? Olha que nuvinha diferenciada aqui, pessoal. Essas aqui estão à venda, viu? Essas ainda estão à venda aqui. Deixa eu arrudear aí pro lado de lá. Essa aqui já é uma vaca, né? De umas três crias mais ou menos, né? E olha que vaca, essa arrumada também, essa branca. Olha que nuvia. Essa aqui um espetáculo, essa nuvia aqui. Um espetáculo essa nuvia. Essas estão paridas, não? Então, olha que nuvia. Eu penso uma nuvia que eu gostei, essa aqui. E é coisa boa, viu? Esse gado aqui, Darlan, qual são a média de preço, de preço não, de leite. De litragem dela, assim, de leite? A média de leite delas aí, hoje está em torno de 25 a 28 litros. 25 a 28. É, só que tem animal aí que dá mais que isso. Por exemplo, essa vaca aqui, ó. Essa vaca aqui hoje está com 30, 35 litros. 30, 35. Isso. E está à venda, né, Darlan? Isso. Qualquer animal aqui está à venda. Esse espetáculo de nuvia aqui. Essa daí hoje está com 25 litros. Primeira cria. Primeira cria, né? Primeira cria, nem muda tem. É uma criança, eu tô vendo que é bem novinha, bem bonitinha mesmo. Aquela outra branca que ficou lá para trás, também é um animal muito bonito. Se puxar ela um pouquinho para cá, se ela passar não tem nada não. A gente já mostrou elas aqui. Não tem nada não, mas olha que animal também jeitoso. Lembrando, esse aqui é um gado mais holandês, né? Isso. É, tem algumas vacas mais... Tem umas vacas mais girolanda, essas aqui, mas essa já é mais holandesada, essa aqui, ó. Jeito de uma vaca. Isso é nova também, né, Darlan? É nova. A vaca bem arrumada também aí. É um animal aí de segundo parto. Geração 2020. E média de quantos tantos litros já? Ela tá em torno de 25 litros. 25 litros. Isso. É? Olha mais aqui uma. Essa aqui já é mais essa uma. Essa tá com uma média de 28. E essa já é mais uma 3 quartos, mais ou menos, né? Isso. Geração 2020 também. Bom. Vamos lá. Essa mais. Essa puxada mais para meio sangue, né? Meio sangue. Está com uma média de 25 litros também. 25. É. Né? E aquela outra? Aquela outra ali é a que eu falei que está com uma média de 30 a 35 litros. 30 a 35 litros. Pronto. Pessoal, agora vamos mostrar, acabar de mostrar lá o gado que vai viajar para o Pará. Pra gente finalizar o vídeo, mas vocês viram que tem vaca para vender e tem mais, não só tem essas aqui não. Isso, tem outras lá embaixo. É, Darlan também tá esperando chegar uma nuviada, né, Darlan? Exatamente, Paulo. Tem umas novilhas no ponto de pegar a cria, algumas já enxertadas já, com 2, 3 meses já. A gente tá esperando chegar aí. Assim que chegar a gente vem aqui, viu? Isso. Avisa pra gente vir aqui. Fala pra você vir aqui e mostrar os animais. Beleza.
Vou acabar, pessoal, agora de mostrar aqui, né? Essas aqui são animais que já foram vendidas, né? Essas vão para o Pará. Estamos falando aqui de Sergipe, né? Vai levar a genética sergipana para o Pará. E é isso aí, pessoal. A gente agradece a todos vocês que chegaram até aqui. Até uma próxima. E fiquem todos com Deus.